Estamos em direto do quartel do Carmo, que está cercado pelos militares. O capitão Salgueiro Maia fez um alto-mando, mas as portas continuam fechadas. Vive-se num clima de grande tensão. Já foram disparados alguns tiros. Não sabemos ao certo quando está a acontecer. A pensar dos aviões dos militares, vários populares vieram para a rua ver de perto este caso. Também nós. Vamos continuando aqui no quartel do Carmo.